Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal Quebra de Rotina. Antes de mais nada, já peço aquele seu like, a sua inscrição e o seu compartilhamento, beleza? Bom, no vídeo de hoje vou trazer para vocês aqui, né, uma notícia que é um desabafo aí que fez o apresentador Geraldo Luiz, tá? É, o mesmo que está na geladeira aí da TV Record já há algum tempo, né? Fez um texto aí, nesse texto ele revela que errou, mas que aprendeu. Você que gosta do canal, que gosta das informações, já vai deixando aquele like para não esquecer. Aperta aí o joinha, aperta o botãozinho vermelho de inscreva-se e ativa o sininho das notificações para não perder mais nenhum vídeo. Bom, pessoal, como eu falei, ele está afastado da Record há alguns meses já e recentemente anda fazendo alguns posts aí de algumas postagens bem tristes, tá? É, bem deprê assim. E nessa manhã dessa segunda, né, ele fez mais uma postagem aí sobre tentativas e erros, e as pessoas estão notando que o Geraldo pode estar passando aí por um começo de depressão, tá? É, eu vou ler para vocês aqui. Ele colocou uma imagem que na imagem dizia o seguinte: às vezes você vence e às vezes você aprende. Tentativa 1, errei, mas aprendi. Tentativa 2, errei, mas aprendi. Tentativa 3, consegui. Ele nessa imagem, né, estava escrito isso. E aí ele ainda complementou na descrição, tá? Ele colocou o seguinte: nem todas as vezes dará certo, mas você tem que entender todas e sempre. É, até para quem erra na tentativa de acertar algo bom, depois vem. Bom dia, vida. Ele finalizou aí, tá? E nos comentários, bastante fãs do apresentador, né? É, deixaram uma mensagem ali de apoio, né? Para ele melhorar, que é só uma fase e que logo ele sai dessa aí, né? E logo ele volta para a televisão brasileira. O mesmo já está afastado há algum tempo ali. Ele não estava tendo tanta audiência com seus programas lá na Record, né? Começaram tirando a plateia, depois tirou ao vivo, foi gravado, tal, e foi indo até que a Record afastou ele, né? E o mesmo está fazendo esses desabafos aí nas redes sociais. Pessoal, deixa tua opinião aqui embaixo. Você acha que o Geraldo Luiz tem que voltar para a televisão ou vocês acham que não? Deixa aquele like, tá? Ajuda muito o canal a continuar crescendo. Inscreva-se aqui no nosso canal, ative o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. E eu vejo você que está aí do outro lado em um próximo vídeo. Um grande abraço e até mais. Fala pessoal, antes de terminar esse vídeo, eu tenho um recadinho para você. O amado, né, e muito conhecido vidente Rodrigo Tudor, que é conhecido aí como Guru das Celebridades, ele está atualizando constantemente o seu canal do YouTube, suas mídias sociais, com novas previsões, dicas e ensinamentos. O canal dele estará no primeiro link da descrição. E o WhatsApp também do Rodrigo Tudor estará aparecendo aí na tela, caso você queira se consultar com um dos maiores videntes do Brasil. Um vidente que faz previsões há mais de 25 anos e tem uma grande credibilidade entre o mundo das celebridades. Então não perca tempo, faça sua consulta. Ou então passe no canal dele, que está no primeiro link da descrição, e deixe um comentário para incentivar o Rodrigo Tudor a continuar trazendo cada vez mais vídeos de qualidade. Porque credibilidade e muito ensinamento são um dos lemas de Rodrigo Tudor. Um abraço e até a próxima.